Fala galerinha, beleza? Videozinho de hoje, manutenção corretiva em transmissão lavadora LT15F. Sempre tive uma dúvida se a mecânica, a transmissão dessa máquina pode ser feita manutenção ou tem que trocar inteiro. Na minha ignorância, eu por ouvir algumas vezes anteriormente, mas aí no passado, que essa transmissão não se troca a peça, que ela é blindada, que tem que ser trocada inteira, eu sempre passei essa informação para o meu cliente, entendeu? Eu já perdi muito serviço. Por quê? Porque por ser trocada inteira é uma peça cara, né? É uma peça, é um conjunto completo, mais a mão de obra, mais seu deslocamento, enfim, ela se torna cara. Então, muitos clientes me disseram, não vou arrumar, fica com a máquina, joga fora. Joguei muita máquina fora, por não saber se trocaria uma peça individual ou se teria que ser feito, ou se poderia ser feito uma manutenção. Então, esse caso, como muitos, ela deu folga aqui nesse eixo, ó. Ela estourou um rolamento que vai aqui embaixo, ó. Esse rolamentinho aqui, ele estourou, simplesmente saiu aí as esferas e acabou gerando aqui uma folga. O que acontece? Essa polia aqui, ela tem essa engrenagem que tem que acoplar muito bem nessa outra engrenagem que vai na transmissão. Por gerar uma folga aqui, ela acaba não ficando totalmente de acordo com a outra engrenagem. Ela fica torta, né? A correia gera uma pressão aqui, ela fica torta e acaba trabalhando errado ou acaba não trabalhando. Quando a rotação do motor é passada para o conjunto de transmissão, para o agitador, ou que seja na parte externa da transmissão, para o tambor, para o cesto da máquina, acaba às vezes gerando um barulho muito alto. Aí que a pessoa, né, então contrata um serviço de manutenção para arrumar. Então hoje o motivo do vídeo é para explicar que dá para fazer manutenção nessa transmissão aqui. Até então, até hoje de manhã, antes de eu fazer esse vídeo, hoje eu ia fazer a troca dessa transmissão, entendeu? Achando que eu estava certo, achando que era a saída. Eu vou até pegar aqui, ó, para vocês verem. Olha aqui, ó, eu tenho a transmissão nova na caixa. Olha como é que tá essa caixa aqui. Eu já abri essa caixa aqui não sei quantas vezes para pegar essa transmissão, mostrar para o cliente, e ela acabou não sendo vendida nenhuma vez. Por quê? Porque é cara. Então, até então que eu sabia, por causa desse retentor ou do rolamento inferior, tinha que ser feita a troca dessa peça completa, né? O problema que deu aqui nessa transmissão dessa lavadora é que deu folga aqui, ó, uma folga lateral por razão de ter gerado aqui, ter dado um defeito nesse rolamento aqui inferior. Então, eu vou devolver essa transmissão aqui para as peças e vou fechar essa caixa muito bem, porque vai demorar para mim vender ela. Como eu falei, essa peça completa é uma peça cara. A manutenção, o custo final sai bastante alto. A pessoa, o cliente se pega pensando, vale a pena ou não vale, né? E muitas vezes, na maioria dos casos, se não quase todos que eu peguei defeito nessa peça até hoje, é folga, ou se não até
o defeito nesse rolamento aqui inferior. Então esse rolamentinho aqui eu comprei aqui na cidade, paguei R$5. Então até então eu não sabia, como eu estou falando, eu repito, eu não sabia que essa peça que essa peça poderia ser feita uma manutenção. Eu achava, por ter ouvido de alguns colegas anteriormente, que teria que ser feita a troca da peça inteira, né? E que não daria para ser feito uma manutenção parcial. Então eu vou mostrar para vocês agora, colocar esse rolamento no lugar e vamos ver então juntos o resultado final. Mas antes, deixa seu like, se inscreve aqui no canal, deixa teu like, se inscreve aqui no nosso canal, mas antes deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal, aciona o sininho ativa o sininho de notificação para receber notificação de quando tem vídeo novo, tem coisa boa vindo por aí, tem vídeo novo que vai ser feito agora, final de semana ou semana que vem, coisa interessante, entendeu? Então tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal e vamos lá! Então o rolamento é esse aqui. Vou até te passar o número caso você esteja procurando. Porque normalmente quando dá problema aqui, sobra isso aqui, ó. Então fica difícil até descobrir o número. Eu não sabia. Foi meu colega que passou hoje, ó. É o 6802. Ó. Eu uso esse rolamento GBR. De segunda linha é para ser um dos melhores. Ó, então tá no lugar já, ó, sem folga. Esse jogo aqui é normal, ó. Eu tava até vendo um vídeo, o cara falou que tinha bastante folga aqui, ó. Esse jogo aqui é normal. Isso aqui é um eixo independente que tem a engrenagem dele que vai no meio de outras 3 engrenagens para dar redução. Então não tem nada que ser justo aqui, ó. É normal esse joguinho aqui, é uma folga aceitável. Na lateral aqui, né, esse jogo lateral aqui, daí não pode, devido ao defeito no rolamento, mas agora aqui já foi resolvido. Ó, então agora ela vai trabalhar certinho num lugar só. Simples, simples, simples de fazer. Aproveitar até que a máquina tá deitada aqui para vocês verem ela trabalhando. Eu travei o pressostato dela, travei a mangueira. Então ela vai já fazer agitação. Eu não gravei o barulho antes. Seria interessante um antes e depois. Mas você que está buscando solução, você sabe que barulho que está fazendo. Então,
solução realizada com sucesso. Valeu então, galerinha, é isso aí, mais um serviço pronto, mais um vídeo realizado. Espero que vocês tenham gostado, espero ter ajudado muito. Hoje, para você ver como o YouTube, um site, né, enfim, a informação em si, disseminação de informação, como é fantástico isso. Hoje, antes de fazer esse vídeo, eu fui verificar se no YouTube havia vídeos contendo a mesma informação. A gente tem que ajudar, ao mesmo tempo a gente tem que cuidar para não passar uma informação falsa. Eu não sabia, né? Como eu disse, eu não sabia que não trocava peça, né? Eu achei que teria que trocar a mecânica inteira. Fui buscar informação, vi um senhor num vídeo que desmontou essa mecânica inteirinha, fez troca de detentor. Aí que eu resolvi me perguntar, fui buscar informação com esse meu amigo e ele falou que troca só rolamento. Na cidade dele, ele disse que é só ele que troca e mais um outro rapaz que troca. O resto, todos trocam a transmissão completa. Então, queira ou não, é errado, né? Tá errado. Troca só a peça parcial, a manutenção parcial, peça individual. Então, dá sim, não é blindado, dá para trocar só o rolamentinho, beleza? Então espero ter ajudado. E se você não se inscreveu, se inscreve no canal aí para dar uma força e tamo junto!